trazer sustentabilidade. E o que é a sustentabilidade? É preservar, mas também ter o social ligado a ela. Então, eu fico muito feliz e muito alegre de estar aqui hoje, governador, junto com vocês, com todos os seus secretários, com todos os deputados estaduais, com vários deputados federais, nosso senador, podendo aqui assinar neste governo essa concessão. E podem ter certeza que na esteira dessa virão muitas outras. Nós vamos, dentro de um processo de simplificação que o governo quer fazer, não é precarização, é simplificação para que a gente possa atingir mais rapidamente, né, os resultados que são super necessários. Um grande orgulho, uma grande alegria para o estado de Rondônia estar recebendo aqui a visita da ministra Tereza Cristina e comitiva, dizendo que são avanços extremamente importantes para o nosso estado. Nós que vivemos um estado que é voltado para a agricultura, para o agronegócio, e a gente tem que entender que o homem, ele precisa viver, ele não precisa só sobreviver, ele precisa viver. E para viver, ele precisa ocupar os espaços disponíveis e, é claro, dentro da legalidade.